Olá pessoal, tudo bem? Se você não sabe onde está, você está no canal das aventuras da família Canejo. Para quem não nos conhece, essa é a Angel, Angélica Canejo. E eu sou o Marcos Canejo. Para quem não nos conhece, para quem conhece também. Essa é a Angélica e eu sou o Marcos. Estamos aqui iniciando mais uma rota aí da Estrada Real, o caminho dos diamantes, caminho dos diamantes, aqui em Ouro Preto. Para quem não viu, fizemos aí o trajeto do caminho novo do Rio de Janeiro até aqui em Ouro Preto, caminho novo. E agora estamos fazendo o caminho dos diamantes, de Ouro Preto até Diamantina. Então vem com a gente aí, que tem muita aventura. Esse é o canal onde registramos os nossos passeios, registramos as nossas viagens e aproveitamos aí para gravar, porque gostamos de gravar, de editar e de compartilhar com vocês. E de compartilhar. Então, iniciamos o nosso vídeo aqui em Ouro Preto porque passamos a noite na pousada solar da Inconfidência. Dá uma olhadinha nas imagens aí do local. Nós já o visitamos outras vezes, ficamos lá porque nós gostamos. E da primeira vez que nós viemos aqui em Ouro Preto, Tiradentes, nós ficamos nesse local e fizemos um vídeo, vou deixar aí também, se você quiser ver, no primeiro comentário. Então, se você gostou aí, se você gostar dos vídeos, não esqueça seu like, a sua inscrição no canal se você gosta desse tipo de conteúdo, né? E deixe seu comentário aí. É melhor a câmera perto ou é melhor a câmera bem longe? Bem longe. Pra não ver a gente. Melhor, né? Vem com a gente aí nessa aventura. Vambora. Então pessoal, olha aí, mais um marco, agora caminho dos diamantes, caminho dos diamantes. Paramos aqui saindo de Ouro Preto, no primeiro marco, que é a igreja Nossa Senhora. Vamos lá. Thank you.
Muito obrigado, tá? Obrigada a vocês. É, aqui, ó. Aí, cheio de... Ih, o pessoal fez aqui, ó. Caiu um outro vídeo. Vai aparecer outro dia. Próximo ao Bicame de Pedra, vamos lá conhecer e mostrar para vocês aí. Conhecido como aqueduto ou Bicame, esse paredão de pedras é datado de 1.100
1792. Foi construído por escravos. O muro de 4 metros de altura sobre o qual corria água para abastecer as antigas fazendas da cidade é tomado pelo patrimônio municipal. Mas dá para subir por lá também. Aqui. Dá para subir por lá, mas segura aqui. A graça é subir por aqui, não. Instalou tudo, viu? Vem, neném! Olha que maneiro! Tem aqui, ó. Aqui passava água. Tem como subir por aqui, ó. Eu acho. Mais um pouso perfeito do DJ. Eu não quis ir aí comigo, né? Só para ir sozinho. Nossa senhora, os escravos eram ruins para fazer obra. Pegou o nome? Tá? Nada. Vou passar pra você.
Pessoal, resolvemos almoçar aqui no restaurante La Viola, onde nós pegamos o carimbo. Chegamos aqui, não resistimos, não é? Não é? Não é? Tá. Anota aí, é mais uma dica para você quando vier pegar o seu carimbo. É uma dica aí, ó. Aqui em Catas Altas. Dá licença aí que eu vou almoçar. Aproveita e dá uma olhadinha nas imagens que nós fizemos do restaurante. Como a decoração aqui é bonitinha. Inclusive tem um ET lá no embaixo. Aqui também. É. Cala a boca. Muito legal, né? As decorações aqui do restaurante. Olá, Viola. Olha eles aí. Aqui, Angela. Vamos jogar? Mais um carimbo, né? Aqui em Catas Altas. Daqui nós vamos para Santa Bárbara. Estrada Real. Vamos lá, hein? Com a gente. Próximo carimbo, Santa Bárbara. Olha a cor do caidinho. Olha a poeira. Olha o caidinho. Olha a mudinha dele. Caidinho na poeira. Antigamente era preta a cor. Aí. Aí, ó, fechadura. Olha lá. Estrada Real. Aqui, Angélica, aqui. Vem ver. A roda. Aqui. Quilo de terra e não molhou, hein? Barro. Caminho da próxima cidade. Eu dei um mole e deixei a Angélica ter uma lojinha de roupa. Me ferrei. Dei sorte. Ah, ele é grosso, mas é muito novo. Chegamos em Santa Bárbara. Estrada Real. Aí, mais um marco. Aqui, hein? Santa Bárbara. Aproveita e compra o frango assado topeiro. Quem falou que o Marco não serve pra nada, hein? Marco serve. Dá dinheiro. Ai, ai, quem quer dinheiro? Vamos lá, vamos lá. Bota pra fora, meu querido. Calma, meu querido. Vamos ver aqui o que tem, o que tem, o que tem, o que não tem. Oh, oh.
Estação ferroviária, prédio inaugurado em 1911 pela Companhia Estrada de Ferro Espírito Santo Minas, que explorava o ramal entre Santa Bárbara e Sabará. Incorporada à Estrada de Ferro Central do Brasil, pontilhão encomendado à Inglaterra, ficou retido pela Primeira Guerra Mundial e a estação começou a funcionar antes de estar concluída. Nesta época, Santa Bárbara transformou-se no polo econômico da região, conhecido como Porto Seco. Era o último ramal daquela ferrovia e fazia ligação também com o Espírito Santo, recebendo mercadorias e remetendo produtos locais para outros pontos do país. Agora em inglês é com você, vai. This building was in by Espírito Santo, Minas, Harvards, Nichoke. Para, vai enrolar. Nichoke, Wick, Lincoln, Santa Bárbara, to Sabará. It had, não, by train, and was incorporated. Peixe, sei lá, Central do Brasil. Muito obrigado, tá? Boa tarde pra você. Tarde. Tchau. Aí, ó. Mais dois. Santa Bárbara. No hotel Athens. Vamos aonde agora? Vamos ao próximo. Então, nós iremos para Cocais, porque Barão de Cocais só funciona o centro turístico de segunda a sexta. Hoje é sábado, vamos ter que pular. E vamos passando aí pelos alguns marcos aí, nós iremos mostrar para vocês. Vamos nós para o alto e avante. Tá tomando um chovetinho, tá? Em Santa Bárbara. Que cidadezinha bonitinha, né? É ou não é bonito aqui, ó? Santa Bárbara. Ó, que coisa linda, que lugar bonito. Bom, esse aqui é a figura do carimbo. Dessa igreja aqui, ó, a figura do carimbo. Agora nós vamos para a próxima cidade. Qual o nome? Cocais. Cocais. Vamos lá.
sobrado do cartório, edificação do século 18, que pertenceu ao fazendeiro Fernando José do Espírito Santo, conhecido como Fernando Toco. Esse é o único sobrado que restou da vila de Cocais original. Funcionou como cartório de registro civil entre 1974 e 2005, guardando documentos históricos significativos como certificado de propriedade das minas de ouro de Brucutu, que pertenceu a Antônio Felisberto Caldeira, o Visconde de Barbacena. Após a demarcação dos municípios, aquela mina passou a pertencer a São Gonçalo do Rio Abaixo. Cocais. Cocais. Vamos no casarão? Ouro Preto para Paraty. Passava muito de Macaé para ir para Macaé. É. Muita gente faz isso aqui? Faz, né? Faz. Apague a luz. Botei até meu chapéu de boiadeiro. Pô, pescador. Que bonito, né? Olha aí. Olha a estrada real. Falaram que era molezinha. Vamos ficar aonde? As pousadas estão todas fechadas. A cidade não tem pousada.